Pensa nesse fantástico da vida, é poder transformar os pequenos instantes. Não, não pra ele, não, hein? Dia, você vai guardar isso aqui, ó. Eu tô tão respeitando meu momento que ele tem que ficar com especiais. Vou gravar. Manda pra Maria. Vai! Pode comprar o Zé de Barreira. Falei, comprou o Zé de Barreira. Olha lá, a quarta tentativa. Bora ver se vai tirar. Vocês lá não entrar de xadão, do outro lado descavucar lá, não sai não. O pneu tá todo de ir na dentro do barro. Ei, fica quietinho aí, né? Ah, tô quietinho aqui. Só a raiva, né? Não, tô só pedindo a Deus que põe a mãozinha dele e leva pra nós ir embora. Perigoso um outro ali, não subir ali também mais, ali. Ali é que tá. É, ali tá muita pique. Você vê que aqui, ó, você vê não tá pique, quase não subiu. Verdade. Mas tá
secando também, né? O bom é isso, né? Tá mais seco de manhã. Na Bolívia, eu não morri porque eu tinha dinheiro. Se eu não tivesse o dinheiro, eu tinha morrido. Te juro, não morri porque eu tinha dinheiro. Eu fui no hospital, o médico olhou pra minha cama. E parece que tá plantado mesmo. Tem que ser um trator Caterpillar, amarelinho, igual o cara falou, né? Conseguiram! Agora quer ver ele subir lá, né? Lá. Tomara que sobe, né? Sobe, sobe, sobe. Tá patinando. Subiu.
Subiu, subiu, sobe, sobe. Quilômetro ali é bom de barro ali, né? Ele é. Eu achei lá atrás ele ia ficar, agora que bateu de lado ali, falei, isso aí. Verdade. Olha ali, ó, como é que tá aí. Tem que colaborar também. Deixa eu tirar. É um salvado.